Nossa, que explosinho bonitinho, Edinho. Vem ver. Aí eu vou pedir a comadre umas mudinhas pra levar lá pra casa. Plantar lá. Grindospado na senhora, mas ela não pode ver flor, porque você já quer uma mudinha. Lá em casa não tem nem mais espaço pra você plantar flor, não. Ela tem que parar com essas palhaçadas, mano. Todo lugar que você vai, você traz uma muda de flor. Levo mesmo, o problema é meu. Eu gosto de flor. Vou levar. Cadê a comadre? Me pedir ela uma muda. É, menino bocudo. Facilita pra você ver, facilita. Nossa, que explosinho bonitinho, Edinho. Vem ver. Aí eu vou pedir a comadre umas mudinhas pra levar lá pra casa. Plantar lá. Grindospado na senhora, mas ela não pode ver flor, porque você já quer uma mudinha. Lá em casa não tem nem mais espaço pra você plantar flor, não. Ela tem que parar com essas palhaçadas, mano. Todo lugar que você vai, você traz uma muda de flor. Levo mesmo, o problema é meu. Eu gosto de flor. Vou levar. Cadê a comadre? Me pedir ela uma muda. É, menino bocudo. Facilita pra você ver, facilita. Nossa, que explosinho bonitinho, Edinho. Vem ver. Aí eu vou pedir a comadre umas mudinhas pra levar lá pra casa. Plantar lá. Grindospado na senhora, mas ela não pode ver flor, porque você já quer uma mudinha. Lá em casa não tem nem mais espaço pra você plantar flor, não. Ela tem que parar com essas palhaçadas, mano. Todo lugar que você vai, você traz uma muda de flor. Levo mesmo, o problema é meu. Eu gosto de flor. Vou levar. Cadê a comadre? Me pedir ela uma muda. É, menino bocudo. Facilita pra você ver, facilita.